Bruxismo? Enxaquecas? Essas dores estão acabando com seu dia? Pescoço e crânio relax. Técnicas avançadas, resultados imediatos. Diga adeus às dores e viva com mais disposição. Trate bruxismo e enxaquecas. Alívio para rinite e sinusite. Sem dores no pescoço e cabeça. Seu alívio está a um clique de distância. Agende sua sessão agora e sinta a diferença.